Signos de Capricórnio, meus amores, sejam muito bem-vindos ao canal Analona Astral. Muito prazer, eu me chamo Ana Paula, teremos uma leitura de tarô coletiva, intuitiva e atemporal para quem tem só Lua, ascendente ou Vênus no signo de Capricórnio. Você que está aqui porque a é pessoa especial do seu coração é deste signo, seja muito bem-vinda a essa leitura. Amores, lembrando que essa leitura pode ressoar com vocês diretamente ou até mesmo no formato espelho, discernimento, é uma ferramenta fundamental. Durante a interpretação dessa leitura, é aquilo que é para vocês e soltar para o universo aquilo que não pertence. Pessoal que está interessado no curso de tarô, eu estendi para vocês até o dia 10 de maio para fazerem a, a inscrição de vocês e terem acesso aos dois módulos, ao módulo que já está vigente e ao módulo do lançamento, agora na primeira semana de maio. Então vocês obtêm dois por um. A base é a mesma, tá, amores? Só que ela vem aqui agregada de informação. Quem já foi aluno pode. Entrar em contato conosco é, e ter acesso ao link do, do curso, tá? Do novo curso agora, a partir da primeira semana de maio. É, amores, o, o acesso ao curso ele é permanente e vitalício na plataforma, fica lá disponível para vocês, tá bom? Ótimo investimento. Vamos lá? Abrindo o nosso portal de luz e consciência, Capricórnio, em nome dos nossos guias espirituais, mestres, anjos, sanadores, seres de luz, em nome do Pai, da mãe, da fonte divina, rogamos aos nossos mestres espirituais. Que revelem nesse momento o coração de Capricórnio com gratidão e luz. Coração de Capricórnio com gratidão e luz. Rainha de espadas. O arcano maior da força. As outras cartas caíram viradas, menos não consegui ver. Eu vou aceitar, tá? Virou e voltou para o deck. A princesa de copas. Vamos lá. O que mais nós temos para Capricórnio, mentores? Com gratidão e luz. Falem com Capricórnio com gratidão e luz. Virou e voltou para o deck, tá, amores? Aqui, ó. É o arcano maior do mago. Já vi aqui pela numerologia 1. Ó. Vou deixar para vocês. Vamos ver as energias, Capricórnio. Três de ouros nós temos aqui nós temos o arcano maior do julgamento ó oh, são três arcanos maiores o arcano maior da força do julgamento e o mago eu tenho nove de paus eu tenho sete de copas eu tenho três de copas eu tenho princesa de copas princesa de ouros a rainha de espadas no arcano da corte como eu já falei para vocês três, uh, três de paus o arcano maior da temperança, rei de espadas, e três energias aqui, vamos lá: dois de espadas, cinco de ouros e oito de ouros. Capricórnio, o arcano maior do julgamento, normalmente ele entra como uma sentença, tá? Só que, como a gente tem aqui na leitura de vocês Rei de Espadas e Rainha de Espadas, eu vejo assim: é algo muito relacionado à liberdade ou à libertação. Pode ser aqui liberdade a nível físico, tá? Você se sentindo mais livre, algo aqui, as coisas acontecendo para que você se sinta cada vez mais livre ou mais liberto, ou pode ser a nível de libertação mesmo espiritual. Onde você começa a, a fluir espiritualmente de uma forma mais livre, tá? O arcano maior da, da, do julgamento ele coloca você em um patamar espiritual, então é um patamar onde você é, fica mais livre, tá tudo bem, sabe? Ah, tal coisa, não, tá tudo bem. Ah, tal grupo, tá tudo bem. E Fulano, tá tudo bem, tudo tá tudo bem, sabe? Assim, quando a gente tem aqui o, o arcano maior do julgamento como regência, eu tenho também aqui o arcano maior da força, a força aqui, amores, ela está no sentido de resiliência. Eu vejo algo aqui no sentido de perpetuar, sabe, na força. É, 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 eu sinto aqui um, uma energia, o arcano maior do mago ele, ele a, a abertura do caminho perpétuo ele tem essa abertura, é o faça-se a luz, né? Ele coloca a luz, então você, ali, a partir daquele momento, você tem a, a permanência daquela luz, daquele foco, e tá ao lado do arcano maior da força. Olha, é, Capricórnio, eu vejo a abertura de um caminho no campo emocional de vocês, que, apesar de eu ter aqui o arcano maior da temperança, que fala sobre equilíbrio aqui, ponderação, é, temperar as coisas, né? O arcano da temperança ele traz essa essa necessidade aqui de ponderar as coisas, mas eles me mostram o seguinte: tem muito do seu destino que está nas suas mãos, muito. É, não tem assim uma energia onde você você é liberto espiritualmente, você corre livre em águas livres espirituais, então acaba que isso por si só vale pela regência do seu destino, porque eu tenho um mago na linha central de luz, o mago ele não tem regência sobre ele, entende? Ele ele é o autorregente. regente, ele não tem o um regente sobre ele. Quem vem antes do mago é o número zero que é o, o arcano maior do louco. E o louco ele é isso, ele não tem a sanidade, ele não tem a consciência, ele não tem o pau, despertar. O mago ele vem assim com o um despertar espiritual. Então, é, é uma autorregência dentro da, da sua linha de despertar espiritual, elevação da sua frequência energética também, expansão de sabedoria, o arcano maior da força, que ele fala sobre essa permanência dentro dessa, desse novo ciclo espiritual que a sua vida tomou aqui posse, tá? Eu falo, tomo posse porque eu tenho a princesa de ouros, então, e ela é a princesa intuitiva do tarô. Então, o que, que ela, te, ela traz consigo? Ela tem o iluminada, ela é linda, amores, eu amo ela demais, princesinha de ouro. A princesinha de ouro, amores, ela é a princesinha que representa o clã de vocês, Capricórnio. Ouro, é, é o elemento terra que representa signo de Capricórnio junto com Virgem, Touro. A princesinha de copas, a princesinha, perdão, a princesinha de ouros, ela traz esse despertar espiritual. Então ela a, a, ela tá abaixo do arcano maior do julgamento, que me mostra a liberdade espiritual, a autorregência que vem através da liderança do arcano do líder, do arcano da força. E aí a gente tem ela. Ou seja, existe uma uma autonomia espiritual muito grande para vocês nesse momento. Essa autonomia espiritual coloca vocês é, em profunda conexão com as emoções, tá? Gente, eu vou explicar para vocês o nosso vórtex espiritual, que é conectado com o Criador, tá? Ou conectado com a força cósmica, com aquilo que você crê. Aqui. Você que não crê também está conectado também, não tem como você se desconectar de algo ali que você ainda não descobriu o que é. É, que ainda não se conectou com a sua fé diretamente, materializado, mas existe algo ali que te conecta, você está vivo por isso. É, nesse nosso vórtex, tá, amores? A, a, nossa, a nossa permissão para que essa energia entre no, no nosso corpo físico vem através uh, das emoções. Então, aquilo que você sente está diretamente conectado com a sua evolução espiritual. Quanto melhor você se sente, melhor você fica espiritualmente, não vice-versa. Você não tem que ficar melhor espiritualmente para ficar melhor emocionalmente. Você tem que cuidar do emocional depois do espiritual. Porque quem faz a, a recepção ou tem a percepção da informação espiritual é são as nossas emoções. As emoções também fazem um filtro, a nossa mente filtra mas as nossas emoções é quem comporta essa informação dentro do nosso corpo físico então a sua regência emocional ela é fundamental agora para esse momento Capricórnio para que você é, consiga se situar dentro do despertar espiritual ainda dentro desse despertar espiritual eu tenho uma conexão entre rede de Espadas e Rainha de Espadas Rei de Espadas e Rainha de Espadas no amor como eles são lineares se tem assim dois Reis que são lineares é o rei de espadas e a rainha de espadas é uma conexão extremamente mental é uma, uma conexão e justamente justifica muito também a presença da nossa princesinha de, de ouros aqui né amores então existe aqui uma questão entre conexão de consciências tá é, pode ser conexão de alma gêmea sim, porque eles são do mesmo clã tá clã de espadas, elemento ar, elemento ar nós temos aquário, gêmeos e libra, não necessariamente vocês estejam conectados com esse signo também, porque eu tenho bastante, eu tenho elemento fogo na regência de vocês, tá? Então eu já vou falar os signos que vocês estão conectados, é, vocês estão conectados com touro, virgem, capricórnio, do elemento fogo eu tenho vocês conectados com leão e sagitário, e no elemento ar, é, libra, aquário e gêmeos, as energias meus amores olha só eles fazem parte do mesmo clã isso significa o quê? eles têm alinhamento é, não só de consciência a nível de conexão de consciência porque o reino de espadas ele é o reino do elemento ar o elemento ar é tudo aquilo que confere a racionalidade a a psique a questões envolvendo grandes decisões raciocínio lógico tudo isso é dentro julgamento Tá, amores, ele é, é o reino onde o tribunal, de todo, é o tribunal de todos os outros reinos é o reino de espadas. Rei de espadas, ele é o juiz e ela é a juíza do tarot. Tá? Eles têm aqui uma, uma dualidade na como defensores da justiça. Existe também aqui uma, uma clareza e uma verdade muito grande entre eles dois. A franqueza excessiva aqui pode ser um desafio. Para vocês, tá? Vocês que estão dentro de uma conexão. Aqueles que não estão dentro de uma conexão, a comunicação entre vocês começa agora, porque eu tenho princesa de cópias, ela é a sereia, ela é a princesinha que faz a comunicação, ela é aquela que comunica. E a princesinha de cópias, meus amores, ela tá na linha central de longe de vocês. Então aqui ela me mostra assim: olha, tem uma comunicação, existe aqui um contato, tá? É, o rei de espadas, e ele tá abaixo do arcano maior do mago. Ele traz uma materialização aqui. É, Capricórnio, alguns de vocês devem estar preparados para alguma mudança repentina, tá? Mas assim, bem repentina mesmo de repente você mudando de casa de alguma coisa assim nesse sentido tá porque o, o rei de espadas ele traz consigo uma decisão importante é uma decisão rápida é uma decisão linear ele é cítrico ele é ácido ele tem ali a verdade ele, ele vai naquele ele vai em alinhamento e ele tá muito decidido aqui no três de paus e o três de paus é a carta da mudança pode ser transição de carreira para alguns de vocês tá mas é uma leitura mais de fundo emocional Pode ser mudança ou pode ser você viajando a curta ou longa distância para ver uma pessoa, um ser amado aí, Capricórnio, ou a pessoa vindo até você também, porque a Rainha de Espadas, ela vai até o Rei de Espadas, tá? Ela é uma rainha que vai, não tem problema. Eu tenho a energia do Nove de Ouros ao lado do Três de Copas. Olha Capricórnio, eu vou falar uma coisa para vocês. Ah, para muitos aqui é uma transição emocional do, do gelo para o fogo, do fogo para o gelo, vice-versa. Tome como ressoar, tá? Porque na linha do passado eu vejo aqui no dois de espadas vocês tiveram que tomar uma decisão muito importante, tá? Precisaram tomar uma decisão a cegas. O que, que é a decisão a cegas? É aquela decisão que você toma é, fechando teus olhos para a realidade, olhando para dentro de si. É a condição dessa mulher, ó. ela tem duas espadas, ela, ela vendo os olhos e ela toma a decisão para que lado ela vai cortar é, olhando para dentro de si. Ela não olha o externo. Ela, é, Então, eu vejo uma questão aqui onde vocês precisaram olhar para dentro de si para tomar uma grande decisão. Foi um esforço muito grande, porque eu tenho oito de ouros, a energia do, do esforço. Se essa energia vem no dinheiro, é dinheiro chegando mesmo na base do esforço, do trabalho, da luta e tudo mais. Mas aqui, como essa energia vem emocional. É, eu vejo que vocês se esforçaram muito para sair dessa situação, uma situação de, do cinco de ouros, a situação do cinco de ouros é uma situação assim, de você sendo deixado de lado, ou rejeitado, ou se sentindo assim, pode ser que isso não tenha acontecido de forma direta, mas é, foi a forma como você, na sua individualidade de essência, captou isso, tá? você ah, filtrou essa energia. Cinco de ouros é uma senhora que fica lá fora, ó, no frio, na, na neve, enquanto dentro da casa tem comida, acolhimento, aquecimento, e ela fica ali do lado de fora, no frio, na noite escura da alma. É, esse momento de transição também, tá, amores? É muito pertinente falar sobre isso. Essa transição também pode estar conectada a essa saída da noite escura da alma. Porque eu tenho três de fogo pelo três de copas. Então, são energias o quê? É uma transição, mas é que eu tenho celebração de celebração. Então é assim, por mais dolorida que esteja sendo ou tenha sido a transição, eu tenho você celebrando aqui. No nove de ouros eu tenho o arquétipo do reconhecimento. Gente, o nove de ouros ele é o oposto extremo do cinco de ouros. Olha a diferença desses dois arquétipos. Vou deixar aqui na tela para vocês verem. Ó, aqui é ela na neve sendo jogada do lado de fora, rejeitada, no frio, na noite escura da alma. Aqui é toda a pompa e circunstância, o pavão dourado, nove de ouros, reconhecimento, glória, é, se sentindo glorioso, gloriosa, se sentindo bem, amado, bem querido, bem tratado bem tudo aqui tá essa mulher aqui ela traz tudo consigo tá ela é bem nascida bem criada bem tratada bem, bem de tudo e é uma energia que mostra que vocês tá a transição de vocês aqui eu tenho energia também de sete de copas para vocês é... se agitaram às vezes a gente na nossa jornada de aprendizado em relação às nossas emoções é natural que nós cometamos enganos. A gente acredita que uma coisa é aquilo, depois não é, né? A, a imaturidade, tudo isso faz parte mesmo, tá normal, tá tudo bem. Entende? Tudo aquilo que faz parte do nosso processo de aprendizado. Independente de você ter absorvido de uma experiência boa ou ruim, é importante para a constituição do ser que você é hoje. Mas aqui os mentores estão falando é, sobre alguns de vocês. É, terem no passado se machucado por algumas precipitações, e aí agora, nesse momento, vocês acabarem jogando essa fatura para a espiritualidade, porque vocês estão no momento de pausa para decisão. E isso não, não, não é uma energia para todos de vocês, mas a energia do sete de copas embaixo do rei de espadas. O rei de espadas ele, ele é muito racional, ele policia muito as emoções. Então, ele me mostra o seguinte, houve aqui uma, um desgaste que Capricórnio passou, que jogou aí a, a fatura até para conta da espiritualidade, assim, que o negócio foi feio mesmo, tá? A noite escura da alma ali foi séria. E aí agora, você está tendo que trabalhar justamente a temperança entre você sair de uma situação extremamente fria, que é a noite escura da alma, e entrar numa situação totalmente quente, que é o despertar espiritual. E que, para alguns de vocês, está conectado aqui com um encontro, tá? De chamas ou de almas gêmeas, eles fazem parte do mesmo naipe. Aqui eu tenho a temperança regente dos dois aqui. Na energia do nove de paus eu tenho a volta por cima. Esse cara aqui ele é um cara que ele, é, ele tem uma cicatriz seríssima porque ele, ele é atacado ele passa por várias coisas depois ele se restabelece mas aqui ele, ele, ele se ergue lá na frente ele se torna Rei de Fogo tá ele é o nove de paus eu amo essa energia tá energia de um cara que superou ali muita coisa depois eu conto a história dele para vocês porque agora a hora já não dá mais na energia do Três de Ouros, o Três de Ouros fala sobre, aqui no campo dos relacionamentos, o amor que sai das sombras, tá? Talvez não totalmente sombra, porque a gente vê aqui, né? Ó, tá vendo a nuance? Sai de uma nuance mais acinzentada, assim, o negócio chega à luz aqui. Mas o que eu quero que vocês observem são as ferramentas, sabe, Capricórnio? E nessas ferramentas aqui, a espiritualidade fala, olha. É, Capricórnio, você tem as ferramentas para escalar e sair dessas sombras. Para você que está aí na noite escura da alma saindo das sombras, para você que já saiu da noite escura da alma e está escalando em busca do, do seu melhor momento, da sua melhor versão, em busca da, da sua melhor essência, está no caminho de despertar da evolução espiritual. A espiritualidade fala, vem um encontro aí a luz, está chegando a luz aí o um encontro de vocês. Para você que tá na conexão, o encontro, está chegando à luz também, tá? Casal de, de Capricórnio. Quem aqui é casal com Capricórnio, tem relação estável, situação estável aqui. Eu vejo que é um momento aqui que o casal tá passando por um por um ponto de frieza, tá? Porque o rei e a rainha de espadas, eles têm um toque de frieza, elemento ar, né? amores? elemento frio mas também é um momento muito importante para que vocês possam pensar em várias situações ao redor de vocês que não é só o amor. Então tá legal porque os dois estão na mesma sintonia. O ruim é que se tivesse uma rainha de copas Entende? Um rei de copas, um rei de fogo, uma rainha de fogo. Aí seria um problema aqui, porque aí um estaria é, muito intencionado na relação e o outro estaria é, numa condição mais racional. Mas é que eu vejo que o casal está numa relação, é, numa condição muito racional, cabeça fria, então estão aqui agindo de acordo com, com a racionalidade, então está bacana nesse sentido, tá? Porém, a, a energia da entrada da princesa de copas na linha central de luz de vocês é algo aqui que agora vocês começam a trabalhar bem as emoções então existe uma uma vou dizer assim uma reaproximação emocional o casal está conectado mas deu uma desconectada para ficar mais pensando aqui nas questões nos problemas em situações diversas que são necessárias fazem parte do dia a dia mas aqui a questão emocional Tá, tá chegando aí para vocês, tá? A conexão emocional para aquele casal que está afastadinho um pouquinho aí por algum motivo de rotina mesmo, tá, amores? Eu vejo o afastamento realmente por questão de rotina. Capricórnio, se essa leitura fez sentido para você, convido você para vir para as leituras particulares. é O curso está em aberto aí para você, venha também, toque aqui no título desse vídeo, abrirá a descrição. Na descrição tem todos os links para vocês. Agradeço a presença de vocês mais uma vez de todo meu coração. Você que precisa de oração pode colocar o teu nome. No final de cada dia eu tenho um incenso, uma vela e uma oração para acolher você com todo o carinho do mundo. Pode contar comigo, tá, amores? Vamos agradecer aos nossos guias espirituais, mestres, anjos, sanadores, seres de luz, em nome do Pai, da Mãe, da Fonte Divina. Um beijo no coração de vocês, meus amores, e até a nossa próxima previsão.